330 mel lá com isso lá no frente. Sabe quando é um pretinho? Tá chegando. Tá chegando lá já. Tá demorando um pouco porque ele também vai. Eu saí. Tchau, amor. Vai com Deus. Você quer ser independente? Entendeu? Aquele outro lá também deve ser um avião. Vou olhar no radar e já eu falo. Calma aí.